Boa noite, pessoal. Tudo certo? Segunda-feira, sábado, tivemos nossa aulinha. Foi bom ver vocês pessoalmente, né? Depois de um semestre inteiro, só vendo as fotos do WhatsApp de vocês, que é a única coisa que eu vejo, né? Já que aqui a maioria nem foto tem. Então, eu só conheço vocês pelas fotos do WhatsApp. Então, foi ótimo ter vocês ali presencialmente. Eu comentei com, acho que falei com todas as turmas sobre a possibilidade de a gente fazer uma aula prática aí novamente no dia 20 de novembro, tá? Então, deixem já pré-agendado na agenda de vocês para o dia 20 de novembro, nesse mesmo esquema, da 8h30 às 10h30, da 10h30, meio-dia e meio, da 1h30 às 3h30, tá? Onde a gente vai aplicar muito daquelas coisas que a gente viu na aula de sábado, na nossa próxima aula, tá? Eu vou esperar um pouco mais falar sobre o relatório, assim vai ter mais gente aqui, tá? Então, vou esperar mais no meio da aula. Falando nisso, falando em aula de sábado, essa aula de sábado ela vai ser compensada. Vai ser compensada na próxima segunda-feira, né? Dia 2 é feriado, na terça-feira, que é dia de finados. E aí, a gente teria aula na segunda. Então, sábado, a gente teve aula e vai ser compensado nessa segunda-feira. Então, nessa segunda-feira, na próxima, nós não temos aula, tá? Nós vamos ter aula novamente no dia. Nós vamos ter aula. Opa, tô no mês errado. Nós vamos ter aula dia 8 e dia 15. Então, nós temos mais duas aulas só para terminar o nosso conteúdo. Só que assim, com mais uma aula. A gente termina a matéria. Então, eu acredito que até o dia 8 a gente termine a matéria. Aí no dia 15 a gente vai fazer. Eu vou tirar, fazer um tirar dúvidas, né? Corrigir ali esse exercício aí. Fazer um tirar dúvidas e a gente já acaba. E aí só no dia 20 que nós teríamos a nossa aula prática. Então, basicamente, é mais duas aulas só que nós temos. Mas estamos super em dia com o conteúdo. Tá tudo certo. Já sabia que o conteúdo do primeiro trimestre ele é mais puxado do que o do segundo. Segundo semestre, segundo semestre é bem mais tranquilo, né? Então, vamos lá. Deixa eu só ver quem mandou agora a última lista de exercício. A partir de agora eu não recebo mais. Vamos corrigir nossa lista de exercícios. Vamos lá, deixa eu compartilhar aqui com vocês. Então, vamos corrigir. Nos frascos usados. Nos frascos de sprays, use-se como os propelentes componentes orgânicos conhecidos como clorofluorocarbonos. As substâncias mais empregadas é o CCLF3, freon 12, C2CL3F3, que é o freon 113. Na verdade, isso já está em desuso, tá? A gente não usa mais eles porque esses organoclorados, que são esses aqui, né? Já são descobertos que eles atacam a nossa camada de ozônio. A gente sabe aí da importância da camada de ozônio
para o meio ambiente, então a gente não tem usado mais eles, tá? Num depósito abandonado foi encontrado um cilindro supostamente contendo um desses gases. Identifique quantos mols de gás há, sabendo que o cilindro tinha. Então, até agora, falou-se, mas não falou nada no exercício. Agora eu quero saber, ó. Quero saber quantos mols, tá? Então, a pergunta do nosso problema é o número de mols. Sabendo que o cilindro tinha um volume de 10 litros e uma pressão de 2 atmosfera a 27 graus. Então, eu tenho todos os nossos dados aqui. 10 litros de volume, a pressão 2 atm e a temperatura de 27 graus Celsius. Ok, a gente vê aqui que ele está em um sistema. Ele está parado, esse gás. A gente não está fazendo nenhuma movimentação com ele. Então, eu só tenho uma única fórmula que eu posso vir a utilizar. PV igual a NRT. Se eu tivesse uma mudança nesse gás, ele está sofrendo mudança de temperatura, pressão ou volume, aí era PVT, mas se não, é PVNRT. Vamos lá, a primeira coisa que se tem que fazer sempre é mudar a temperatura para Kelvin. Então, é 27 mais 273, que vai dar 300 Kelvin, tá? Já achamos algumas... Uma primeira é a nossa temperatura. Gente, muita gente falou que na hora de fazer o exercício teve dificuldade, tá? Aproveitem e perguntar agora. Então, agora tem tudo aqui, ó. Pressão, 2 atmosfera, volume, 10 litros... Valor de N é quem eu quero saber. R é uma constante. E o T agora eu tenho aqui. Então, vamos substituir todo mundo. Então, 2 atmosfera vezes 10 litros vai ser igual N, que eu quero saber. O valor de R, 0,082, vezes a temperatura, que é 300. Parte de química basicamente a gente já acabou, tá? Agora é matemática. Então, 2 vezes 10 dá 20. Eu vou ter N vezes 0,082 vezes 300. Dá 24,6. Ó, 24,6 está multiplicando o nosso N, que é o que eu quero saber. Eu vou passar para o outro lado, dividindo. Então, eu tenho aqui que N é igual a 20 dividido por 24,6. Então, eu tenho 20 dividido por 24,6. Tenho 0,81, 113 mols de substância dentro do nosso barril aí, do nosso cilindro. Deu certo? Alguma dúvida nessa primeira? Aproveitem e vão perguntando, gente. Vamos para a próxima. Mas é só isso? Acabou aí? Pede quantos mols, ele não pede qual substância que é. Se daqui, por exemplo, eu estivesse perguntando qual dos dois gases que era, tá? Vamos pensar além, então. O que a gente ia fazer? Achar número de mols dos dois gases. Também calcular aqui a massa molar desse. Aí eu fiz tudo isso. Não precisava mais, não tá errado, só foi a mais. A massa molar do outro. Ia colocar na formulinha lá, ó. Número de mols é igual a massa por massa molar.
a gente ia achar a massa de cada um. Mas qual deles a gente não consegue saber exatamente porque falta dados aí, né? Mas era só isso. Só pede aqui quantos moldes que eu quero. Deixa eu mudar aqui a apresentação, senão fica com dor no pescoço. Vamos para dois. Uma amostra de 20 ml de gás xenônio exerce uma pressão de 0,480 atm a temperatura de menos 15 graus Celsius. Determine o volume que a amostra ocupa a 1 atmosfera e a pressão de 298 e B, a pressão que a amostra exerce se for transferida para um frasco de 12 ml após atingir o equilíbrio térmico a 20 graus Celsius. Então, aqui repare que eu tenho temperaturas e volumes e pressão inicial e as finais. Então, vamos lá, vamos calcular. Aí, aqui a gente vai usar a PV é igual a sobre T é igual PVT de novo. Vamos tirar os nossos estados aqui da matéria. Estado inicial. Pressão, volume e temperatura. Inicialmente a pressão está aqui, ó, 0,480 atm, volume de 20 ml e a temperatura de menos 15 graus Celsius. Já vamos transformar isso para Kelvin já de uma vez. Mais 273. Então, calculadora. 273 menos 15, tá? Cuidado que aqui é negativa essa temperatura, então faz menos. Dá 258 Kelvin, né? Que é negativo. Vamos para a alternativa A. Ele pede o volume. Então, é o que eu quero saber, que a amostra exerce uma atmosfera, é a nossa pressão, e a temperatura já está em Kelvin aqui, 298 Kelvin. Então, é só colocar aqui direto. Vamos lá. Pressão inicial, 0,480, vezes o volume inicial, 20 ml, dividido por 258 Kelvin. Tudo isso vai ser igual à atmosfera, o volume eu quero saber, e a temperatura 298. Então, vamos fazer nossas continhas. 0,480 vezes 20 dá 9,64 dividido por 258. Ó, 1 vezes V é V dividido por 298. Então, eu só fiz a conta ali em cima. Como eu quero achar V agora, eu tenho que passar isso aqui, tá dividindo para cá, multiplicando. Lembra na matemática básica, tudo tá de um lado
Na conta, ela vai passar na igualdade, ela passa com o sinal inverso. V 298, tudo isso dividido por 258. E aí, isso aqui vai ser o volume. Quisesse ter feito essa divisão em primeiro, depois multiplicado, poderia, tá? Então, vamos fazer já. 9,64 vezes 298 dividido por 258. Então, vai nos dar a resposta aqui que eu tenho um volume de 11,13 ml. Essa era A, achou o volume. Vamos para B. Está pedindo na B. Ele está pedindo. Pressão. Que a amostra exerce se fosse transferido para um frasco de 12 ml, então volume de 12 ml, após atingir o equilíbrio térmico, temperatura de 20 graus Celsius. Transformando em Kelvin, mais 293 Kelvin. Vamos lá, PVT de novo. Inicial aqui. Conselho, gente, quando é assim, façam a partir dos... Voltem aqui a fazer a partir dos dados iniciais. Porque a chance de você errar esses dados é menos. Se você quiser comparar o B com A, você pode. Só que se você errar A, você vai errar B também. Obrigatoriamente. Se você comparar com o inicial, essa chance é menor, né? Então, pressão 0, 480, vezes o volume de 20, dividido por... 258. Isso aqui tudo tem que ser igual à pressão, eu quero saber. Volume de 12 ml e 293 Kelvin. Então, vamos fazer. Zero, 480 vezes 20, dá 9,6. Dividido por 258, vai ser igual a 12p. Por que que na conta de cima ficou 9,64? Se é mesmo... Eu acho que eu digitei... 480 por 20. É, eu digitei... Porque daí muda toda a conta. Acabei de fazer aqui e reparar. Na hora de estar na calculadora, eu coloquei 482. Então, tira esse 4 aqui. Tira esse 4 aqui. Eu vi isso. Eu estava esperando terminar essa conta para falar. 398 dividido por 258. Vai cair de 11,13 para 11,08. 09, na verdade. Vamos para 11,0, vai. Vai para 11 ml. Na hora de calculadora, em vez de colocar 480 aqui, coloquei 482. Por isso, tá? Mas na hora que eu coloquei, o que eu vi? Então, vamos lá.
Obrigada por já avisar, tá? Então, 9,6 dividido por 258. 0,0372. Vai ser igual. 12 dividido por 293. 0,0409. É o P. O P aqui está multiplicando, então isso aqui vai passar dividindo. A nossa pressão fica 0,0372 dividido por 0,409. O que vai nos dar uma pressão de 0,909. A gente pode arredondar isso aqui por 0,91 ATM. YouTube, troca. Agora deu tudo certo, gente? Dúvidas? Tem como dar aproximado? Sim. Tem muito a ver com aonde vocês arredondaram e tal. Dá uma diferençazinha, sim. Desde que não seja absurda essa diferença. Mas uma diferença... 0,90, redondo. Perfeito, não tem problema, não. Tem a ver com arredondamento aqui. Tá ótimo. Tá? Tanto que, normalmente, como as provas, ainda mais agora que as provas são todas de X, a gente não vai pôr lá nas alternativas 0,90, 0,91. Sempre vai pelo mais próximo, tá? Que tem a ver esses arredondamentos aí, sim. Terceiro, um curtinho aqui, parece. Temperatura de um recipiente de 164 litros. Que mantém 9 mol de gás carbônico a 2 atmosferas de pressão é? Então, vamos lá, o que eu tenho aqui nesse aqui? Tem um volume de 164 litros, um número de mols de 9 mols, a pressão de 2. Opa. E a temperatura, que é o que ele quer saber. Ó, já tem aqui, ó, PV, N, o R que é constante, o T. É só isso que a gente tem. Esse aqui, ele não dá o valor da constante aqui, mas a gente pega do outro exercício, que é o mesmo, né? Afinal de contas, é uma constante. Agora a gente tem tudo aqui para fazer. Pressão é 2, volume 164. N, que é número de mols, é 9, valor de R, 0,082. E vou achar o valor de T. Então, vamos lá. 164 vezes 2 dá 328, igual a 9 vezes 0,082, dá 0,738. E está multiplicando aqui, vai passar para o outro lado, dividindo. Tem 328 dividido por 0,738.
8 é igual à nossa temperatura. 328. Uma temperatura de 444,44 Kelvin. Lembra que a temperatura é sempre em Kelvin. Se, por exemplo, esse exercício ele pedisse em Celsius a temperatura, o que nós iríamos fazer? Menos 273. Então, eu teria 171,44 graus Celsius. Então, fica a dica aí. Vamos para 4. Em um recipiente com 12,5 ml de capacidade, está contida certa amostra gasosa, cuja massa exerce uma pressão de 685 milímetros de mercúrio a 22 graus Celsius. Quando esse recipiente for transportado com a mão, sua temperatura elevou-se para 37 graus Celsius e a pressão exercida pela massa gasosa passou a ser... Então, eu quero saber a pressão. Vocês repararam que aqui eu não tenho uma segunda, um segundo volume. Isso porque o volume é o mesmo. Ele não falou que mudou o cilindro nem nada. Eu tenho a inicial. A pressão de 685 milímetros de mercúrio, um volume de 12,5 ml e a temperatura de 22 graus Celsius. Transformando já mais 273, eu chego aqui em 295 Kelvin. E aí, eu chego aqui na final. Bom, a pressão é o que ele quer saber. O volume é o mesmo do cilindro. E a temperatura é 37 graus Celsius. Transformando isso, eu vou ter 310 Kelvin, se não me engano. Uma coisa importante, os dois volumes aqui são iguais. Então, eu posso eliminar eles. Inclusive, a nossa fórmula, a gente pode simplificar. Então, a nossa fórmula não era PV... T é igual a PVT. Aqui eu estou trabalhando com uma transformação isovolumétrica. Então, o volume se mantém constante. Então, eu posso simplesmente cortar o nosso volume daqui. Eu tenho PT, PT. Pressão, temperatura, pressão, temperatura. Então, a pressão está em milímetros de mercúrio, afinal, pensei em milímetros de mercúrio também, não preciso transformar. Eu tenho 685 milímetros de mercúrio, a temperatura de 295 Kelvin. A pressão final, eu quero saber, a temperatura final é 310 Kelvin. Posso dividir isso daqui e depois multiplicar, fica a critério de cada um, tá? Vou fazer diferente, vou fazer multiplicação cruzada para passar todas as formas que nós temos.
Então, eu fico aqui com 295 vezes P é igual a 685 vezes 310. Então, 295 vezes a pressão é igual a 212.350. Agora eu vou passar 295 dividindo 295. Então eu tenho uma pressão de 719,83 milímetros de mercúrio. Tá? Já passei 295 para cá dividindo. Tranquilo? Dúvidas? Vamos para o próximo. Cinco. Uma quantidade de matéria igual a 5 mols de um gás ideal a uma temperatura de 27 graus Celsius ocupa um volume de 16,4 litros. A pressão exercida desse gás é, como eu disse, que eu tenho tudo para ser PVNRT. Eu já tenho todos os dados dele aqui. Então, vamos retirar esses dados de início. A pressão B, o volume 16,4 litros. N, que é o número de mols, 5 mols. R é tabelado e T, 27 graus Celsius. É igual a 300 Kelvin. Então, vamos só substituir nossa formulinha. P, N, R, T. A gente quer saber... Volume 16,4. N, número de mols, que é 5. R é tabelado, 0,082, vezes a temperatura, que é 300. Vamos para os nossos cálculos. 16,4P é igual 5 vezes 0,082 vezes 300, então dá 123. A nossa pressão vai ser 123 dividido por 16,4. Eu tenho uma pressão de 7,5 atmosfera. É muita pressão. Gente, então, vocês estão tão quietinhos de repente. Foi assim, vamos para a sexta. Tá lá em cima. Um recipiente de 20 litros, então esse é o nosso volume, contendo 5 mols de amônia, nosso valor de N, é transformada na Noruega sob a temperatura de 10 graus Celsius para o Egito a 40 graus Celsius. É, bem quentinho. Qual é a pressão exercida pela amônia a 10 graus Celsius e a pressão exercida no Egito aí a 40 graus Celsius, então? Então, a gente tem que calcular em dois cenários aqui, né? Na Noruega e no Egito. Vamos ver o que eu tenho em cada um. Na Noruega, o volume era 20 litros, mols era 5 mols. Isso não vai mudar, é o mesmo para os dois, é o mesmo cilindro. Tá?
que mudou na Noruega? Eu tenho uma temperatura de 10 graus. É a mesma coisa de 283 Kelvin. Enquanto no Egito ele está a 40 graus Celsius. É a mesma coisa. 273 mais 40, 313 Kelvin. E eu quero saber a pressão aqui. E a pressão aqui. Posso fazer PVNRT para cada um dos dois, ou eu posso PVNRT para um deles e o outro PVT, uma vez que o número de mols não mudou. E aí fica a critério de cada um. Vamos começar primeiro, tem que ser PVNRT. Pressão, a gente quer saber o volume de 20 litros. N são 5 mols. Valor de R, 0,082. E a temperatura, 283 Kelvin. Então, 20P. Vamos lá, 5 vezes 0,082 vezes 283. 116,03. Pressão, então, dividido por 20, 5,8 atm. Poderia fazer PVNRT exatamente a mesma coisa que a gente fez no Egito, ou posso fazer PVT. Então, pressão, volume por temperatura é igual a volume por temperatura no segundo. Só que, de novo, o volume dos dois são iguais, então eu poderia simplesmente retirar o nosso volume, ficando só pressão e temperatura. Vamos substituir aqui. Pressão inicial, 5,8. Temperatura, 283. Próxima pressão, não sei. Temperatura, 313. A gente está usando os dados do primeiro aqui, o 5,8. Então, a gente tem que ter certeza que a primeira aqui da Noruega está certa, tá? Se não, faça PVNRT se tiver dúvida. Então, vou fazer aqui, ó, 5,8 dividido por 283, 0,0205, e o 303 estava dividindo, eu vou passar multiplicando. Então, a nossa pressão vai ser 6,41 atmosfera. Alguém fez de alguma outra forma diferente que queira falar, queira comentar? Sétimo. Determine o valor ocupado por um mol de substância gasosa a 10 atmosfera e a pressão de 25 graus Celsius. E eu quero saber o volume. De novo, PVNRT. Então, a pressão 10 atm. Volume a gente quer saber. N, 1 mol. Temperatura 25 graus Celsius, que é a mesma coisa de 298.
E o valor de T é constante. Aqui, ó, 0,082. Vamos pôr na formulinha. Então, 10, volume a gente quer saber, número de mols 1, R, 0,082 e temperatura 298 Kelvin. Então, 10V... 0,082 vezes 298. 24,43. Passo 10 dividir, então fica 2,44 litros. Chegando na resposta final. Questão 8. Calcule a pressão total de uma mistura gasosa formada por 3 mols do gás A e 2 mols do gás B. Considerando uma temperatura final de 300 Kelvin e um volume de 15 litros. Poderia fazer PVNRT para cada gás e aí somar a pressão no final ou simplesmente eu somo o número de mols, que é bem mais rápido, né? Então, a pressão. Ele já... Seu áudio tá bem baixinho, quase mudo. Deixa eu pôr um fone. Pra mim tá normal. Tá normal? Pra mim tá. Agora voltou, normal. Pra mim também tá normal. Então tá, vou falar mais alto que qualquer coisa. Pressão, então, é o que a gente quer saber. Volume. 15 litros. N, que é o número de mols. Eu vou somar os dois gases. Então, 5 mols. R é constante, né? Então, 0,082. E a temperatura já dá até em Kelvin, que é 300. Então, vamos substituir tudo aqui. PVNRT. Pressão vezes 15 é igual... 5 é o número de mols vezes 0,082 vezes 300. A senhora digitou 83. Opa, obrigada. Vamos calcular. 5 vezes 0,082 opa, vezes 300. Dá 123. A pressão vai ser 123 dividido por 15. Então, eu tenho uma pressão aqui de 8,2 atmosfera. Eu fiz separado de 3, depois de 2 e somei o final. Dá na mesma, né? Exatamente, dá bem na mesma. É que aí você tem que fazer duas contas e depois somar, né? Aqui é só uma só, fica mais fácil. E o último exercício, ufa, tinha muito exercício. Qual deve ser a temperatura de certa quantidade de gás? Então, eu quero saber a temperatura. Inicialmente, a 200 Kelvin, para que tanto volume passe de 10 para 20 litros... E a pressão de 3,7 para 700 atmosferas. Então, vamos lá. PVT, PVT. O estado inicial e o estado final. Tem pressão, volume e temperatura. Pressão inicial era de 3,5. Pressão final, ele quer que passa
Brás 7, ATM. Volume. Inicialmente era 10 litros e ele quer um volume de 20 litros. A temperatura inicial, 200 Kelvin. A temperatura final, a gente não sabe. Então, vamos lá, PVT, PVT. Pressão inicial, 3,5 vezes o volume de 10. Uma temperatura de 200 Kelvin. Pressão final, 7 atmosfera, volume 20 litros. E a temperatura a gente quer saber. Então, 3,5 vezes 10 dá 35. 35 dividido por 200, 0,175. 7 vezes 20 dá 140. Tudo isso dividido por T. E aqui a gente pode inverter, esse vai para lá, esse vem para cá. Então, a temperatura vai ser igual a 140 dividido por 0,175. A gente chega na resposta. Então, temperatura 140 800 Kelvin, e se eu for tentar transformar isso em Celsius, menos 273, 527 graus Celsius. Aqui ele não especifica que unidade, então vou colocar nas duas. Finalizamos a nossa lista agora, ufa, bastante exercícios, né, mas era bem repetitivos, né, os mesmos tipos, então acho que não era tão difícil. Então vamos para a matéria de hoje, que é a parte de líquidos e gases, líquidos e sólidos. E a parte boa, acabou as nossas contas. A partir de agora, a gente não tem mais contas. Deixa eu trocar aqui. Compartilhamento. Vamos lá. Terminando o estado da matéria, assim a gente termina a unidade 3. Depois a gente já começa a entrar na unidade 4, que é o princípio da química orgânica. Então, vamos ver líquidos e sólidos agora. Só uma comparação entre os estados da matéria aí para a gente ficar bem clara a diferença entre eles, tá? Um gás é uma... Quando eu tenho as nossas partículas, seja ele metais, elementos, moléculas, o que eu tiver ali trabalhando, a maior energia possível. Então, eu tenho maior velocidade, ele se movimenta em todas as direções, ocupa todo o recipiente, é aquela que eu tenho maior energia. E, consequentemente, é aquela que eu tenho maior temperatura. Né? Aqui nos estados de matéria, a gente tem uma relação direta entre temperatura e velocidade das partículas. Quanto maior a velocidade de uma partícula, maior vai ser a sua temperatura, tá? Então, moléculas mais quentes têm maior temperatura, ele se mexe mais,
do que moléculas em estado mais frio. Então, seguindo essa relação, nos líquidos tem uma temperatura menor do que gases, né, de forma geral. Ele tem uma menor temperatura, as partículas têm menor velocidade. Se elas têm menor velocidade, elas são mais juntinhas. Porque a gente vai ver que eu tenho uma interação entre uma partícula e outra. Ou seja, uma partícula sente que eu tenho outra em volta. E, consequentemente, ela vai reagir. Ela vai olhar uma para a cara da outra e falar, e aí, meu, beleza? Vamos ter um negocinho aqui. E é isso que vai fazer toda a diferença nas nossas substâncias. São essas interações intermoleculares ou forças intermoleculares também assim chamadas, tá? E seguindo nessa mesma lógica, temos os nossos sólidos, que eu vou diminuir mais ainda a temperatura. Então, ele vai estar mais paradinho, com menor velocidade e uma interação maior entre as moléculas ali existentes, tá? Então, eu tenho uma posição fixa de cada uma. Então, vamos pensar na nossa água. O gelo, cada molécula de água está num ponto fixo. Na água, as moléculas elas estão mais soltas. Eu tenho uma interação, uma molécula com a outra, mas elas estão mais fluídas. Já um vapor de água e um gás, cada molécula por si, elas são completamente soltas, tá? E vamos para as nossas forças intermoleculares. O que seriam essas forças? São as forças que uma molécula interage com a outra, como o próprio nome diz, tá? É através dessas forças que há as diferentes fases aí da matéria. Tá? São as fases aí, sólido, líquido e gasoso. Além aí das forças intermoleculares que dão os nossos compostos. Ai, qual que é o nome disso? Gente, me fugiu o nome, deixa eu achar. São substâncias que têm mais de um tipo de estrutura. Nossa, me fugiu completamente o nome. Substâncias alótropas. Nossa, achei. O que são substâncias alótropas? Por exemplo, eu tenho aqui diamante e grafite. Diamante, pedra preciosa, né? E o grafite, que é o mesmo que a gente tem na lapiseira, no lápis. Todos dois são feitos 100% de carbono. Qual que é a diferença de um para outro? Essas forças intermoleculares, como que esses átomos de carbono estão organizados dentro dessa fase sólida? Hoje em dia a gente já consegue transformar grafite em carbono ou matéria orgânica de forma geral em diamante, tá? Então, existe aí a possibilidade de você pegar qualquer matéria orgânica, deixar ela na forma de carbono pura, adicionar muita pressão, muita temperatura e formar um diamante, tá? Um diamante artificial, mas é um diamante. Hoje em dia a gente tem muito diamante artificial sendo vendido aí como joia. O diamante natural ele é muito mais brilhoso do que o sintético aí, né? Mas a gente ainda encontra bastante desse natural e o sintético aí. Fase condensada, é o nome que a gente dá para fase sólida ou líquida, porque as moléculas estão mais juntas. E aí vamos diretamente para essas forças intermoleculares. O que, que é isso que a gente tem, né? As forças intermoleculares são aquelas que vão atrair uma molécula na outra. Já as forças que eu tenho entre um átomo e o outro, dentro da mesma molécula, é força intramolecular, tá? São dois nomes bem parecidos, eu troco uma letra aqui.
Então, intermolecular é entre duas moléculas. E intra é dentro da molécula, entre um elemento e outro, tá? Se a gente for comparar as forças intermoleculares com a intramolecular, as forças intermoleculares é muito pequena, tá? É muito fraca. Mas é importantíssimo a gente ter. E a gente vê os tipos de forças intermoleculares que a gente vai ter. Por exemplo, ácido clorídrico, que é o nosso HCl. O nosso HCl, a força que eu tenho de ligação hidrogênio-cloro, que é a nossa ligação covalente, que a gente viu lá atrás as ligações, é uma ligação extremamente forte. Só que entre uma molécula de HCl e outra molécula de HCl, eu vou ter uma atração aqui, hidrogênio-cloro. São as nossas forças intermoleculares, ou atração intermolecular. Que elas são fracas, só que são muitas atrações intermoleculares que eu tenho dentro de uma substância. Então, elas se tornam fortes pela quantidade que nós temos, tá? E vamos ver aqui, então, os tipos de forças que nós temos. Mas por que o H2O, então, a senhora fala que... Eu lembro que a água, a senhora falou que era uma partícula muito difícil de separar, alguma coisa assim, na aula prática. Sim, eu vou chegar lá. Porque a água faz ligação de hidrogênio. Já eu chego na água aqui, que é um caso especial. Tá? É uma força intermolecular bem específica. Tá. Vamos para os tipos. A gente basicamente tem três tipos aí principais que eu posso falar aqui de forças intermoleculares, tá? Que são as principais. Que é a 4, na verdade. Íon dipolo, dipolo dipolo, dispersão de London ou dipolo induzido e ligação de hidrogênio. Então são essas quatro interações aí que a gente vai ver. A primeira, tá? Íon dipolo. Então vamos tentar entender o nome. Íon é aquele elemento carregado, seja ele um cátion ou um ânion, tá? A gente viu isso lá na primeira ou segunda aula que nós tivemos. Então, aquele elemento, só o elemento sozinho carregado. Então, se ele é positivo, ele é um cátion. Se ele é um negativo, ele é ânion. E o que, que seria um dipolo? Dipolo é a mesma coisa que eu falar que a nossa substância é polar. Eu comentei com vocês sobre substâncias polares e apolares, correto? E aqui ele vai ser totalmente relacionado. Então, eu tenho uma substância que vai ligar íons com polos. Como que isso ocorre? Ela é uma das mais fortes, tá? Só vai perder aí, talvez, para a ligação de hidrogênio. Mas a gente tem atração de forças, tá? Aquela famosa frase, os opostos se atraem. Se eu tenho uma molécula polar, na nossa molécula polar eu vou ter um lado negativo e um lado positivo, correto? Porque eu tenho polos, cargas separadas. E aí eu vou ter interação com o nosso íon. Então aqui eu tenho uma carga positiva, quer dizer que todas as partes de polo negativo da nossa molécula, eu vou virar para ela. Ou eu posso ter o contrário, se eu tenho um íon negativo, eu vou virar o positivo ali. E a gente faz camadas disso. Deixa eu colocar aqui que eu acho mais fácil. Então, por exemplo, eu tenho um íon positivo aqui. E em volta dela eu vou ter as nossas moléculas. Vou colocar só quatro aqui que... Esse aqui é positivo, quer dizer que esse lado sempre vai ser negativo. O outro lado mais distante, positivo. Lembra lá, os opostos se atraem, os semelhantes se repelem. Aí pode pensar, ah, vai me separar só aqui, só essa interação? Não, gente, isso aqui vai orientar toda a nossa substância.
Porque se eu tenho um positivo daqui, a próxima camada que eu vou ter, se esse lado é positivo, aqui é negativo, outro lado é positivo. E assim eu organizo toda a nossa substância ali dessa forma. Sempre separando as cargas. Tá ok? Porque aqui só 4, mas isso são milhares e milhares de moléculas, tá? Isso aqui ocorre bastante sempre que eu quero, por exemplo, dissolver um sal na água, tá? Se a gente pegar o sal de cozinha, basicamente, e colocar dentro da água, ele acontece isso daqui. Porque eu vou ter lá dentro de um sal de cozinha o sódio, que é positivo, e o cloreto, que é negativo. E tem as nossas moléculas de água, que elas são polares. Oxigênio com carga parcial negativa e os hidrogênios com carga parcial positiva. Então, repara aqui, ó, eu vou ficar com a parte de oxigênio voltada para o sódio e a parte dos hidrogênios voltada para o cloro. E aí, sim, eu consigo organizar a nossa molécula aqui. Quando acontece com a água, a gente chama aqui de hidratação ou de solvatação, tá? Essa parte de hidratação, ela é bem... A gente estuda ela, mas não é a principal interação intermolecular que a gente tem, tá? A próxima que nós vamos ter, que é a nossa dipolo, tá? Como o próprio nome diz, são dipolo. A gente viu ali atrás. O que são dipolo? São moléculas polares. Então, eu tenho atração aqui de duas moléculas que são polares. E elas vão se atrair. Primeiro princípio básico. Os opostos se atraem, os iguais vão se repelir. Então, eu tenho um esquema aqui com 5 moléculas. Vejam que, ao mesmo tempo que uma carga vai se atrair por outras, né, opostas, mas as opostas aqui, as iguais, se repelem. O que é interessante aqui é que as cargas de atração, elas são mais fortes que as forças de repulsão. É uma interação intermediária, tá? Essas forças intermoleculares do tipo dipolo, só que a gente pode provar que elas são bem importantes. Tenho 5 moléculas aqui. Moléculas orgânicas. Vou usar o slide para tirar um print. Obrigado. Os slides estão todos no WhatsApp já também, tá? E depois eu vou subir para o portal. Aqui eu tenho uma comparação. São 5 moléculas. 5 moléculas com a massa molecular bem parecida, né? A massa molar deles. O que está diferenciando aqui? O quanto que elas são polares. A gente consegue calcular isso, tá? Por exemplo, o propano tem um momento de dipolo 0,1. Então, ela é extremamente apolar. Agora, se eu pegar a acetinitrila, por exemplo, ele tem um momento dipolar de 3,9. Já é um momento de dipolo muito maior. O que a gente pode relacionar aqui? Olhando o seu ponto de ebulição. O ponto de ebulição é quando o líquido passa para gás, né? Para fase vapor. Conforme eu aumento o momento de dipolo, eu aumento o ponto de ebulição. Isso é direto. Isso por quê? O que é o momento do dipolo? O momento de dipolo vai dizer o quanto que uma molécula é polar ou apolar.
Quanto mais próximo a zero esse momento, é quando a gente diz que as moléculas são mais apolares, ou seja, não tem separação de cargas dentro dela. Já a nossa acetinitrila, ela tem um momento de dipolo alto. Então, aqui na acetinitrila, eu vou ter uma parte positiva e uma parte negativa. Eu tenho separações de carga ali. Então, ó, conforme eu aumento o momento de dipolo, eu aumento o ponto de ebulição. O que, que isso vai acarretar? Aumentando o momento de dipolo, eu vou aumentar essas forças dipolo, certo? Pensem aqui, essa força ela vai ser cada vez maior. Então, se essa força que está segurando uma molécula na outra for mais forte, vai ser difícil eu quebrar essas interações, essas forças intermoleculares, para a nossa molécula virar gás. Ó, uma relação que a gente tem que ter importantíssima aqui. Vamos lá. Tem aqui um frasco com um líquido aqui. Vocês sabem que o desenho não é meu forte. Então, eu tenho aqui algumas substâncias. Então, positiva, negativa. Deixa eu organizar melhor isso aqui para ficar mais fácil para vocês entenderem. Então, positivo com negativo, negativo. Positivo aqui, negativo. Positivo, negativo. Positivo e assim por diante. Então, eu tenho aqui as interações. Positivo está atraindo negativo. Positivo, negativo e assim por diante. Isso aqui está na forma líquida. Aí, vamos lá, vamos pôr fogo nisso daqui. No que a gente vai pôr fogo nisso daqui, por exemplo, vai esquentar, o que pode ser que ocorra aqui? Conforme a gente for esquentando, essas ligações vão quebrando, essas interações vão quebrando. Conforme eu quebro essas ligações, a nossa molécula vai sair aqui. Uma vez que ela virou gás e ela veio para cima, eu não tenho interação entre uma molécula e outra. Essa que é a grande diferença de líquidos para gasosos, não tem interação. Então, conforme mais forte for a interação, mais energia para quebrar. Ou seja, maior ponto de fusão e maior ponto de ebulição. Porque eu tenho que dar cada vez mais calor para que essas ligações se rompam. E aí, só depois que ele se romper, ele vai deixar de ser líquido para ser gás. Tá ok? E é isso que a gente consegue comprovar nessa tabela aqui. Quanto maior o momento dipolar, mais forte essas ligações que eu tenho. Consequentemente, maior a temperatura que eu tenho que dar para ela passar de líquido para gasoso. Se tiver qualquer coisa, vai me perguntando, tá? Forças de dispersão de London, tá? Também chamado de dipolo instantâneo ou de dipolo induzido. Eu mesma, eu prefiro falar de dipolo induzido, tá? Eu acho que é mais fácil. Então, o que, que eu tenho aqui? Dipolo induzido, dispersão de London,
ela vai ocorrer aqui somente com moléculas apolares. Essa é a grande diferença para as outras. Ela é só para moléculas apolares. O que seriam moléculas apolares? Que eu não tenho carga definida. Então, eu não vou ter uma carga positiva, uma carga negativa na molécula como nós tínhamos aqui, tá? Ela é uma molécula neutra. E aí, como a gente vai fazer esse processo de atração? Quando eu tenho uma molécula neutra, como a gente põe aqui o átomo de hélio, por exemplo, conforme ele se aproxima, ele forma instantaneamente uma separação de carga. A gente induz essa separação de carga, porque um átomo começa a se aproximar do outro. Só que essa separação de carga é muito pequena, tá? E ela é muito rápida. Então, ela é uma interação muito fraca, porque essa ligação aqui, ó, como a gente vê, eu tenho carga positiva e carga negativa, ela é muito fraca, porque essa carga é fraca e essa carga também é fraca. Então, se eu tenho cargas fracas, eu não vou ter atração suficiente para formar uma interação forte. Então, a dispersão de London é a interação mais fraca que nós temos, tá? Aqui. Por exemplo, essas duas moléculas, tá? Que são os dois pentanos que nós temos. Só que um ele é aberto e a outra ele é na forma de bolinha aqui, basicamente. No aberto, eu vou ter como separar melhor essas cargas. Então, eu formo um lado positivo, outro lado negativo, instantaneamente, a hora que eu aproximo. Então, eu tenho um ponto de ebulição e a fusão, consequentemente, maior. Já o neopenteno, que ele é uma bolinha, que ele é esférico, é muito difícil de eu separar essas cargas. Por isso, ele tem uma ponto de ebulição menor. E aqui a comparação de algumas substâncias aqui que têm dispersão de London, tá? Os nossos halogênios, que são todos apolares, eu aumento o ponto de ebulição porque eu aumento a massa molar, mas não porque eu tenho interações intermoleculares suficientes, só porque ele fica mais pesado, tá? A mesma coisa para os gases nobres. Eu aumento o ponto de ebulição porque ele fica mais pesado e não porque eu tenho interações intermoleculares suficientes para uma se ligar à outra. A gente chega em ligação de hidrogênio. Vamos parar nosso intervalo agora. Depois, na hora que entrar em ligação de hidrogênio, eu vou gastar mais um pouquinho de tempo. Então, a gente emenda tudo. Então, são 8h30 mais 15 minutos. 15 para as 9, a gente volta falando de ligação de hidrogênio. Combinado?
Voltamos. É, antes da gente dar continuidade aqui, deixa eu falar sobre a nossa aula prática, que eu falei que a gente ia falar depois do relatório. É, nós tivemos a nossa aula prática segunda-feira, e aí a gente ia fazer o relatório. O que, que eu quero nesse relatório, né? É, esse relatório ele vai ser feito em grupo, sim, de 4 pessoas, 5 no máximo, que são as pessoas que estavam ali, fizeram junto a prática. É, eu quero alguns pontos. Eu vou querer uma capa, eu quero uma única folha, não precisa vir com capa, contracapa, sumário, nada disso. Uma única folha. Nessa capa de uma única folha, o que vai ter que ter? O logo da Unopar. Nome de vocês. A disciplina. E o ano embaixo. Capa padrão que você tem. Aí depois eu vou querer introdução. Também aí uma folha, não quero nada muito longo, tá? Nós vamos fazer relatório só da parte de teste chamas, né? Então não é nada muito longo. Mas o que a gente vai pôr nessa parte de introdução? Introdução, ela é sempre uma parte que a gente vai retirar de livros ou artigos que vai falar um pouco do tema, tá? Então, é tudo que a gente já conhece do tema. Então, vocês vão fazer uma pesquisa em livros ou artigos científicos, mas eu acho mais fácil em livros, sobre o assunto. Qual que é o nosso assunto? Teste de chama. Na biblioteca virtual que vocês têm acesso, tem os livros de química geral, tá? Então, procurem lá. Basicamente, todo livro de química geral tem teste de chama, que é um processo extremamente simples, tá? Vocês vão escrever e referenciar, tá? É, então, tem que colocar da onde vocês retiraram. De preferência, não copiem com as mesmas palavras. Vocês vão achar um texto ali, 1, 2, 3 páginas de livro, dependendo. E vou escrever com as palavras de vocês, tá? Pode ter certeza que a gente sabe, que eu sei, quando foi retirado do livro, simplesmente copiado, ou quando vocês escreveram com as palavras de vocês, tá? Eu quero com a palavra de vocês. Eu coloquei aqui uma folha, mas isso aqui pode ser meia folha, tá? Que isso, e de livros, não me venha com Wikipédia, não me venha com Brasil Escola, não me venha com nada disso, eu quero de livros, tá? Depois a gente vem com outro assunto, que chama metodologia, tá? Que é o que foi feito. Aonde vai ser uma descrição foi feito no laboratório. Então, vocês vão falar que foi colocado os sais dos tais e tais metais no copinho descartável, foi aberto o clipes, foi passado o clipes na chama para sua limpeza, depois o clipes quente foi colocado no sal tal e tal e tal, e assim por diante. Descrever, tá? Também, isso aqui não dá muito. Vai dar menos de meio parágrafo. Dá um parágrafo aí, menos de meia folha, dependendo do quanto cada um resolver escrever, tá? Depois a gente vem com resultados. O resultado é aqui que vai mostrar o que a gente obteve. Aqui a gente vai pôr a coloração dos metais. Então, vai descrever, ó, foi obtido tal cor para tal cor para tal metal. E comparar com a literatura.
vocês pesquisarem na introdução sobre teste de chama, vocês já vão achar nos livros, bem prováveis, a cor característica de cada metal, correto? E aqui vocês vão comparar. Então, o sódio deu amarelo. No livro ele fala que é alaranjado. Vai comparar, tá? Quero uma comparação. E só isso. Aí a referência aqui. Essa referência está relacionada com a introdução, que é o livro que vocês usaram aqui. Então, vocês vão gastar aí duas, uma para cá, o resto vai gastar duas folhas no máximo, tá? Eu quero isso para contar, fazer parte da nota do relatório. E eu vou dar para vocês até o dia 8. Em duas semanas para serem feitos. E aqui vocês fiquem à vontade para me mandar via e-mail, via AVA, via WhatsApp, tá? Mandando um por grupo é suficiente. A única coisa que eu aconselho, garantam que quem vai enviar realmente enviem, tá? Na dúvida, se você não confia muito no seu grupo, envia mais de um, para não ter perigo de esquecer, tá? Como em alguns casos já ocorreu. Alguém tem alguma dúvida sobre o nosso relatório? Se alguém tiver alguma dúvida também, no que vocês estiverem fazendo, vocês podem me mandar mensagem, que eu vou dando uma olhada e vou dando um palpite aí de como é que tá, ok? Vai ser só para o dia 8, então tem duas semanas e 15 dias aí para vocês fazerem. E se ficar alguma dúvida, vir me perguntar. Professora, vai... Qual vai ser? Uma por vez, gente. Perguntem. Vai valer quantos pontos? Ainda não calculei, mas... Entre a presença, isso aqui, vai valer uns 700 pontos. Ui, Abri, tá bom, obrigada. Tranquilo, mais alguma pergunta? Vamos terminar esse conteúdo aqui. As três primeiras ligações fortes intermoleculares. Vocês ficaram com alguma dúvida? Vamos para a ligação de hidrogênio agora, tá? O que seria a nossa ligação de hidrogênio? Ligação de hidrogênio nada mais é do que um caso especial dentro do dipolo-dipolo, que é aqui que entra a nossa água, tá? O que acontece aqui? É toda vez que eu tenho hidrogênio ligado ou a flúor, oxigênio ou nitrogênio. Então, sempre que eu tenho esse hidrogênio ligado a esses três metais, eu vou ter a ligação de hidrogênio existente na minha solução, ali no meu líquido, no meu sólido, tá? Eles são... anomalamente, são muito fortes, tá? Foge do comum o quanto é forte a ligação de hidrogênio. Tanto que a gente chamava antigamente de ponte de hidrogênio, e aí foi se mudar do nome para ligação de hidrogênio de tão forte. O que a gente pode comparar aqui a nossa ligação de hidrogênio? Dois grupos de metais, dois grupos de elementos. Então, eu tenho metano aqui, ó, massa molar dos elementos, das substâncias, né? E a sua temperatura de ebulição aqui. Eu começo com metano, com baixa temperatura,
E vou subindo conforme eu vou subindo a massa molar. Na relação, né, o metano é família 14 da tabela periódica. Quando a gente pega a família 16, que é a família do oxigênio, a gente iria imaginar um comportamento parecido. Então, eu teria água aqui e depois eu iria subir nos outros elementos aqui conforme eu aumento a massa molar, né? Isso seria o esperado. Só que nem tudo é como esperado, né? Aqui nós temos a nossa água. Repare como que a água ela é diferente de tudo que era esperado. Deixa eu ver. É, que eu acho mais fácil. O que, que nós temos? Vamos lembrar lá da nossa série de eletronegatividade. Nós já falamos de eletronegatividade em outras aulas. Que eu fui ontem no Clube Brasil e só comi hambúrguer. Basicamente, essa é a nossa principal série aqui de eletronegatividade. Aonde nós temos o flúor. Como o elemento mais eletronegativo. E o hidrogênio é o elemento menos eletronegativo. Então, eu tenho essa sequência aqui. Então, reparem que o que eu falei lá é quando eu tenho hidrogênio ligado ao flúor, oxigênio e nitrogênio. Olha que coincidência. O hidrogênio é nosso elemento menos eletronegativo e o flúor, oxigênio e nitrogênio são os nossos elementos mais eletronegativos. Não é à toa que a gente tem os dois opostos aí da série eletronegativa. Isso porque quando eu tenho lá um flúor, vamos fazer um oxigênio. Né? Um oxigênio ligado ao nosso hidrogênio. O oxigênio é tão eletronegativo que é tão, que ele vai puxar os elétrons todos para próximo de si. Deixando o hidrogênio extremamente pobre em elétrons, deficiente em elétrons. Ele precisa de elétrons. O que, que ele vai fazer? Ele vai achar um outro elemento, por exemplo, um outro OH ali dentro, para interagir. O oxigênio, eu tenho par de elétron nele sobrando, né? O oxigênio, de forma geral, ele forma duas ligações e tenho dois pares de elétrons. Então, eu vou pegar o hidrogênio, ele vai ligar com esses pares de elétrons do outro oxigênio, formando aqui o que a gente chama de ligação de hidrogênio, que é essa interação de um hidrogênio, de uma molécula, interagindo com os pares de elétron de outra molécula, tá? Para que assim ele fique estável, fique com quantidade de elétrons suficientes. Só que essa ligação de hidrogênio, ela é muito forte. Aqui eu tenho mais alguns exemplos dessas ligações de hidrogênio. Então, ó, hidrogênio está ligado ao oxigênio, então ele está pobre de elétrons, ele vai lá e interagiu com os pares de elétrons do outro oxigênio. Serve a mesma coisa para o nitrogênio, ó.
Hidrogênio, nitrogênio, nitrogênio vai puxar os elétrons para perto de si, hidrogênio vai ficar pobre, ele vai lá e interage com os pares de elétrons do nitrogênio. E assim por diante, ó, eu posso ter hidrogênio ligado a oxigênio, que vão puxar os elétrons para perto de si. O nitrogênio vai ficar pobre, ele interage com o nitrogênio e assim por diante. Eu não tenho a necessidade de interagir com o mesmo elemento, né? Oxigênio com oxigênio, nitrogênio com nitrogênio antes e depois, como era aqui. Mas é essa interação que eu tenho entre um hidrogênio pobre em elétrons e interagindo com um elemento rico em elétrons, tá? E aí sempre vai ser flúor, oxigênio e nitrogênio, que são os convencionais aí. Temos alguns casos em específico, tá? Só para vocês terem algumas noções de comprimento de onda. Quando eu tenho uma molécula de água aqui, tá? A água do oxigênio ao hidrogênio, eu tenho uma distância de 1 angstrom. Angstrom é uma distância de medida entre elementos, tá? Entre o hidrogênio, via ligação de hidrogênio ao outro oxigênio, isso é só de 1,8. Então, uma diferença muito pequena para o tamanho da ligação. Então, é uma ligação muito forte. Vocês já repararam que quando a gente congela a água, ela aumenta de volume? Por isso que não é aconselhável a gente pôr nada de vidro no freezer. Sempre que for congelar uma garrafa, deixar um espaço vazio. É, evitar congelar coisas com gás, porque ainda mais o gás que ocupa espaço. Tudo isso ocorre. Quem nunca estufou uma garrafa de plástico porque esqueceu ela no freezer, né? E por que que ocorre isso? A água, quando ela está líquida, ela tem essas ligações de hidrogênio aqui. Só quando ela vai se solidificando, ou seja, ela vai virando gelo, ela aumenta essa quantidade de ligações de hidrogênio. E quando ele aumenta essas ligações de hidrogênio, ele vai se organizando de tal ponto a água que eu fico esses buracos entre uma molécula e outra. E esses buracos preenchem tamanho, né? Se eles vão preencher tamanho, ele vai aumentar de volume a nossa água, tá? A água é um dos raros, das raras substâncias que quando a gente passa ele para sólido, ele aumenta o volume. Os demais têm a tendência em diminuir de volume. E é devido a essa organização aqui das ligações de hidrogênio é que nós temos a formação dos nossos flocos de neve, tá? É dependendo de como está organizada essas ligações de hidrogênio que eu tenho o nosso floco de neve aqui sendo formado, ok? Aqui eu tenho um esqueminha de como identificar o tipo de interação que eu tenho. Então, usem ele bastante, facilita bastante. Então, íons ou moléculas interagiam. Se existir íons, eu venho para esse lado, tá? Se existir só íons, eu vou ter ligação iônica, como a gente já viu lá atrás. E se eu tenho íons e dipolos, moléculas polares, força íon dipolo, tá? Se eu não tiver íons, vai depender se eu tenho moléculas polares ou não. Se eu não tenho moléculas polares, eu tenho forças de London ou de dipolo induzido, como eu comentei, com moléculas apolares. E se eu tiver nitrogênio, oxigênio e flúor é ligação de hidrogênio, se não, ele é dipolo, dipolo. Então, eu consigo identificar o tipo de interação aqui que está ocorrendo. Tá? A ordem dos nossos líquidos, como eu já comentei, algumas propriedades desses líquidos que nós temos. Tá? Primeira propriedade é a viscosidade, que é a resistência de uma substância em fluir, tá?
Quanto maior a viscosidade, maior a interação entre as moléculas. Quer dizer que uma molécula se liga mais na outra, é difícil elas escorregarem uma entre a outra. Tá? Como a gente já sabe, a ligação de hidrogênio é a ligação, é a força intermolecular mais forte. Tá? Então, por exemplo, a água é mais viscosa que o benzeno. Que o benzeno escorrega entre uma e outra, a água não. Aqui que eu entro no que eu comentei em sala lá do nosso menisco, tá? Quando a gente coloca água na pipeta, eu tenho aqui uma pipeta, tá? Tenho o nosso menisco. Aqui, quando a gente olhou lá na aula, a gente reparou que a água ela fazia uma curvinha aqui, fazia uma bundinha. Isso tem a ver com a nossa tensão superficial. O que é isso? As nossas moléculas da parte externa, elas tentam sempre puxar para baixo, né? Ou seja, ela quer a maior interação possível entre uma molécula e outra. Então, ela tem uma força de coesão entre uma molécula e outra tão grande que ele cria essa barreira aqui na superfície, tá? Se eu tiver substâncias com menor interações intermoleculares, por exemplo, ali o benzeno, como eu falei, ele fica retinho. Eu não tenho essa curvatura. Essa curvatura aqui, ela é característica da molécula de água, porque é uma ligação de hidrogênio, então eu tenho uma forte interação do tipo intermolecular, que nos causa essa alta tensão superficial e, consequentemente, essa curvatura, tá? Então, uma coisa se leva à outra. Claro que vocês leem tudo isso aqui, eu já falei. E entramos na parte de estruturas dos nossos sólidos, tá? Então, quando eu tenho uma temperatura muito baixa, nossas moléculas elas vão se parando, vai diminuindo o movimento, até que eles praticamente se solidificam, tá? É aqui que tem aquela questão que eu falei, que na temperatura Kelvin, a gente não tem temperatura negativa. Porque já foi calculado qual seria a menor temperatura possível para as moléculas estarem paradas, que é 273 Kelvin, é o zero Kelvin, né? Na verdade, menos 273 Celsius, tá? Então, é quando as moléculas estão cada vez mais paradas. E dentro dos nossos sólidos, a gente tem duas características importantíssimas dentro delas, tá? Que são os nossos sólidos, que são cristalinos e eu tenho sólidos amorfos, tá? O que seria um sólido amorfo? Seria aquele que não tem uma estrutura definida dos nossos átomos, nossas moléculas. As moléculas não têm uma posição fixa. Já um sólido cristalino, ele é muito bem ordenado e definido. Então, ela tem uma estrutura definida aqui. A célula unitária é a menor unidade possível, tá? Então, vamos lá, tá? Eu tenho um sólido. Cada pontinha desse é um elemento químico, tá? E ele vai se repetindo isso ao longo do tamanho do sólido que eu tiver. Então, a célula unitária é o menor quadrado aqui, o menor cubo que nós temos, que ele vai se repetindo. O que isso quer dizer? Que cada elemento vai ter uma posição extremamente rígida aqui. Então, é difícil com que ele se misture. Então, vamos supor lá, vamos colocar algo que a gente conhece, nosso cloreto de sódio, NaCl. Tá? Na, ele é positivo, cloro, negativo. Eu tenho que ter elementos separados. Então, vamos supor, se aqui eu tenho um sódio que é positivo,
obrigatoriamente aqui eu vou ter um cloro que é negativo, aqui um cloro que é negativo também. Aqui embaixo, lá atrás, também. As cargas opostas. Se aqui é negativo, aqui na frente vai ser um sódio positivo. E assim por diante. Então, eu nunca vou ter dois elementos iguais, um do lado do outro, para que eu não tenha repulsão dessas cargas. Se eu tivesse dois cloros, um do lado do outro, ou dois sódios, um do lado do outro, por exemplo, eu ia ter repulsão de cargas e, consequentemente, a quebra dessa nossa célula unitária ou a quebra do nosso retículo cristalino. Isso faz com que, quando eu tenho cristais, eles sejam muito duros, que é difícil a gente quebrar, só que quando a gente quebra um cristal, ele quebra de forma reta. Porque se eu for fissurar isso aqui, eu quebro toda essa linha aqui. Quebro todo esse plano, ok? Dentro das células unitárias, a gente tem alguns tipos aí de célula unitária. Vamos para as imagens, que é melhor. Por exemplo, as cúbicas simples, que é aquela onde eu vou ter cada elemento apenas no canto de cada cubo. Posso ter a cúbica de corpo centrado, que é essa daqui, que tem cada elemento em cada canto e um elemento no meio. Tem cúbica de face centrada. Então, o nome diz, cada canto eu tenho e em cada face eu vou ter um outro contra-elemento. E assim por diante. Não vou ficar pedindo para vocês decorarem que tipo de cristal tem, que tipo de célula unitária. É longe disso aqui que é a nossa intenção, tá? Essa parte a gente passa a parte de sólidos porque está no livro, mas eu acho completamente necessário, tá? Eu acho que tem um momento certo para a gente chegar nisso, mas saibam que tem, tá? Eu tenho alguns empacotamentos que podem ocorrer, tá? Da gente formar estruturas em camadas. Mas é mais difícil ocorrer, tá? Mais é sólidos cristalinos, mas aqui é aquele que eu tenho camadas diferentes sendo empacotadas. Mas eu acho que é totalmente irrelevante. Vamos lá para as propriedades, assim a gente termina essa parte. Alguns sólidos que nós temos, tá? Os nossos sólidos metálicos, que é aquilo que a gente já comentou bastante das nossas ligações metálicas, tá? Então, ele é formado a partir de átomos de metais. Eles podem ser macios ou duros, com alto ponto de ebulição, boa condutividade elétrica e térmica, são maleáveis e dúcteis. É tudo que a gente comentou lá quando a gente falou de ligação metálica. Sólidos iônicos. São aqueles com formação de íons. Também relacionado à nossa ligação iônica. São duros, quebradiços, com ponto de ebulição alto, solúveis em água, uma vez que aí eu faço a interação íons dipolo, né? Água dipolo e íons. E são condutores em solução. Tudo que a gente já falou lá em ligação iônica. Os reticulares, tá? Que são aqueles que são formado de íons, de átomos, desculpa, mas de átomos não metálicos. Então, são duros, rígidos, com ponto de fusão muito altos e insolúveis em águas. E as nossas moléculas sólidas, que são a partir de moléculas, né, ligação moleculares, são macios, quebradiços e com ponto de ebulição baixo, que são as nossas ligações moleculares. Então, a gente acaba se repetindo o que a gente viu em ligações nos nossos sólidos aqui, tá? Que uma coisa é característica dos outros.
A gente termina essa parte de materiais, né? Então, a gente viu gases, líquidos e sólidos. Nós iríamos entrar agora nos fundamentos de química orgânica, que é a quarta unidade. Só que eu já falei demais hoje. Vou dar essa folga para vocês. Na próxima aula, dia 1º, é nossa folga, como eu comentei, reposição da aula de sábado. E aí, no dia 8, eu falo de química orgânica para vocês, faço essa introdução, e aí eu vou todos os nossos slides, combinado? Eu não vou passar atividades essa semana desse nosso conteúdo, porque vocês têm o nosso relatório para ser feito, tá? Então, a atividade dessa semana nada mais é do que fazer o relatório. Então, dia 1º, a gente não tem aula, que é reposição. Vocês vão entregar esse relatório só para o dia 8, ok? Alguma dúvida, alguma coisa alguém queira falar? Tudo tranquilo? Se tiver tudo tranquilo, a gente se fala aí lá no dia 8, ou qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês me mandam mensagem. Boa noite. Boa noite, boa noite. Boa noite. Boa noite, bom descanso. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite.